vai arrumando emprego pra mim, viu? Oxe, pra mim também. E pra ele também, viu? Ele vai fazer o nepotismo. Ele é família. Bota a família que não pode. O nepotismo foi proibido. Depois não pode. Eu peguei o carro comigo lá até o dia cigano tava lá. Peguei o currículo do cigano. Aí tá, né? Eu vi, mas. E esse aqui que ela tava olhando, eu falei, tem jeito que eu conheci o cara. E esse aqui, lá que eu conheço. Pois é, vou dar meu currículo Aí pra quem mim, fala tá? que o livro. Mandou lá pra Bahia, Terra Bahia. Terra Bahia? Eu mandei um pra lá também. Aí eu vou te dar um Quer currículo pra minha irmã. dizer, eu entreguei uma colega lá do serviço, agora não. Ela... Ô, Guima, Mas é tu que vai cadastrar as pessoas, é? Não, mas. Mas. E ela fazer o quê? o que tiver lá. Ela tem escritório. curso lá. Ela trabalhou no Me dá o escritório, currículo. trabalhou na Sol, Tira as na cortinas lá. papelaria Eva, trabalhou no escritório. Diga, pois é. Ela já me deu o currículo pra eu digitar. Eu vou te dar. Eu vou fazer hoje na cidade de noite. Dá pra ver. Mas o meu foi direto pra lá, pra Ferro Bahia. Agora eu quero só dar os plantões aí. Só quero dar plantão. Não quero mais. Quem trabalha lá? Tá bom. Ó, Vai ser piloto. piloto do trem, do trem. Quem é? Aonde? Aí ele pegando, ele tá fazendo isso. Deixa eu confirmar, aí começou a falar. Falei, não, é ele mesmo. Aí já chegou. Falou, já, você tá pregando o Valdir. Rapaz, parece um coisa locutor. Cadê ele que tá lá quietinho lá fora, não fica aqui? Tá comendo aí? Ah, tá vendo? Aí, ó, Guima, as cortinas pra lavar, né? As cortinas lá pra lavar. E ontem, essa diz assim, não, Claudinha, que vai levar pra ele pra lavar. Pagar pra ele lavar. Antigamente, era diferente. As irmãs olhavam as coisas na igreja pra fazer. Fazia a cortina, levava pra lavar. Agora tudo tem que pagar, rapaz, tudo tem que pagar. Coisa, né? Aí eu saí, né? Quando chegou nela, catou tudo, levou pra lá. Mas aqui agora não. Eu não penso assim, não. Eu não penso assim, não. Ele é muito pesado. Eu sou pequenininho, não aguento nem suspender. Quando eu levo o Eledrão lá em casa, eu convido, eu chamo o Valdir pra poder segurar na ponta. E eu fico lavando. Eu vou esquentar, é. Depois por aí, não lembra, pode deixar, não. Aí Jesus fez a obra e... Foi. Levou tudo.